turmas do primeiro ano, bem-vindos, professor presencial, bem-vindos para mais uma aula de filosofia. Vamos então para a nossa nona aula, quase concluindo aí a unidade 1. Lembrando que ao final dessa unidade, estudante, vocês terão uma avaliação, certo? Então é importante que vocês tenham esse planejamento das aulas que nós indicamos, para que vocês possam estar revendo, estudando, fazendo aí as revisões, estudando as revisões também, anotações aí dos conceitos mais importantes, né, dos temas abordados aqui na filosofia, para que vocês tenham sucesso também na avaliação. Ó, mas nada de estudar só para fazer prova, hein? Aprender, ampliar aí seus conhecimentos, aprendendo aí tudo sobre filosofia, viu, estudante? Tirar esse pensamento que filosofia não é para qualquer pessoa. É sim, filosofia para nós, para você jovem, estudante, para abrir a mente, aprender a fazer reflexões, questionamentos, aprender alguns conceitos aí da filosofia grega. Os gregos inventaram muitas coisas e até hoje nós utilizamos desses conceitos filosóficos para ter várias explicações, né? Explicações sobre várias áreas do conhecimento. E esta aula está recheada aí de conceitos, explicando aí mais sobre, né, os filósofos socráticos, pré-socráticos, enfim. Vamos lá, vamos para a tela, que eu já passo para vocês o tema desta aula. Aula 9.1. O tema desta aula é a busca da arqué. Já falamos dessa palavra em outras aulas, ela pode ser pronunciada também da forma da língua portuguesa, que para o meu ponto de vista era axé, mas eu vi outra pronúncia, é aré. Não vejo que a pronúncia dessa palavra poderia ser aré, né? Apesar que tem um R aqui, do meu ponto de vista é axé, ou na pronúncia mesmo grega é arqué, que é o princípio que dá origem às coisas, a tudo. Qual o tema principal desta aula? A physis e a causalidade, que é o elemento primordial do princípio das coisas. Então, vamos aprender esse conceito aí em filosofia. Muito bem. Seguindo aqui, né? Vocês já ouviram essa palavra, já falei em outras aulas, já pronunciamos essa palavra, e ela é um conceito importante da filosofia. Estudantes, os gregos, os pré-socráticos, né, utilizavam muito essa palavra aí, arqué. Por quê? Lembram que no início das nossas aulas trouxemos aí vários conceitos, né, sobre a forma que os gregos explicavam a origem das coisas, a origem do mundo, dos deuses, era por meio da mitologia. Os filósofos pré-socráticos, que vieram antes de Sócrates, por exemplo, século 7, 5 antes de Cristo, eles romperam com esse pensamento mitológico, né, da forma de explicar as coisas, a origem das coisas, por meio de histórias criadas, inventadas. Eles buscaram o quê? A filosofia por meio da arqué, ou seja, que é algo que é o princípio que dá origem a tudo. Vamos seguindo aqui e vou explicar mais sobre isso. Então, os filósofos ali, a partir do século 7 antes de Cristo, né, filósofos gregos, claro que geralmente iniciamos com os filósofos gregos, eles buscavam o quê? Romper com as explicações míticas e antropofórmicas do universo. Mítica, ou seja, por meio da mitologia. E antro, né, que é o conceito de homem, antropo, homem. Então, eles buscaram o quê? Se dedicaram à investigação, ou seja, investigar o mundo físico. Que é o mundo físico? Natureza, né? Tudo que há na natureza. Que, para eles, a natureza é o quê? A physis, né? Que em grego significa physis. E a construir
novo conceito, ou seja, cosmologia, e a construir uma cosmologia. Cosmo, estudo do cosmos, estudo do universo, né? Explicação sobre a origem, a formação e as principais características do cosmos, que é o universo. Por isso que tem essa, o Hélio colocou essa imagem aqui, ó. A natureza, as águas, a atmosfera, a terra. Isso é, para eles é a física, né? A natureza. Porém, esse conceito física não quer dizer que é a natureza, os objetos, né? A parte física das coisas. E sim algo que vai além dessa parte ou desses elementos físicos. Vamos seguindo aqui, que a explicação vai ficando melhor. Vamos concentrando, anotando esses conceitos aí, estudante, para que vocês possam fazer aí correlação, né, desses conceitos. Muito bem. A tendência, então, desses filósofos pré-socráticos era buscar argumentos baseados na observação do mundo natural e o uso da razão, por meio da razão, para formar um sistema coerente de concepção, certo? Então, o que nós, os nossos filósofos, né, esses filósofos que nós abordamos aqui, eles queriam? Passaram, então, a dar atenção ao mundo da razão. Isso mesmo, estudante. Porque até então, as explicações míticas, né, por meio da mitologia, eram concepções e conceitos que muitas vezes não fundamentavam ali a realidade, certo? Eram histórias de deuses, deuses que se relacionavam com pessoas, né, tinham filhos e filhas, esses deuses desciam na terra, né? E também uma forma de explicar a origem do mundo, que antes era um caos, depois tudo isso passou a ser, então, um mundo, né, organizado. Os filósofos pré-socráticos, eles buscaram observar a natureza, mas por meio, né, trazer conceitos por meio da razão, o logos, né, que é o pensamento lógico. Por isso, physis, né? Para ele, o mundo natural é a physis, que hoje chamamos também de física, né? Perceberam que a física explica muitos conceitos, muitos fenômenos, mas por meio da razão, da racionalidade, né? Por meio, então, de explicações racionais. Então, é isso que aconteceu. Por isso que os filósofos, né, eles são até hoje consultados, né, os seus escritos, muitos escritos foram perdidos. Muitos filósofos gregos não escreveram as suas ideias, né? Ficou ali só no discurso, nas reflexões. Outros filósofos escreveram sobre eles, porém, muitos desses textos escritos se perderam, né? Acho que Aristóteles que conseguiu juntar ali vários materiais e escrever um livro, né, com essas ideias de outros pensadores, certo? Então, precisam ter esse conceito em mente aí, que antes as coisas eram explicadas por meio de lendas e mitologias. Os novos filósofos mais atuais ali entre o século 7 e 5 antes de Cristo, atuais naquele período, mas é um período bem distante de nós. Olha a distância que nós estamos, né, desses filósofos, e eles já tinham essas ideias aí muito pertinentes, ou seja, eles estavam além do seu tempo, porque já iniciaram ali a ciência, podemos dizer que eles iniciaram a ciência, porque buscaram, então, observar a natureza e explicações lógicas, né, sobre a realidade das coisas. Então, vamos voltar para o texto? Vamos continuar aqui estudando esses conceitos. Então, vamos trazer aqui as características da cosmologia, que é o estudo do cosmo, ou seja, da natureza em si, né? Tudo o que existe na natureza. Primeiro,
é uma explicação racional e sistemática sobre a origem, ordem e transformação da natureza, da qual os seres humanos fazem parte. Então, quando falamos cosmologia, que é o estudo ou explicação racional da natureza, também inclui o homem, porque nós fazemos parte da natureza. Não é verdade? Nós fazemos parte da natureza. E olha o quanto nós necessitamos, precisamos da natureza. Precisamos da água, do ar, do oxigênio, dos alimentos que a terra produz. E, no entanto, muitas vezes não cuidamos, né, dessa natureza, que tanto precisamos dela para sobreviver. Assim como nós fazemos parte dessa cosmologia, ela também faz parte de nós, né? Que é todo esse o ambiente natural. Ao explicar a natureza, a filosofia também explica a origem e as mudanças dos seres humanos. Então, a primeira característica da cosmologia. A segunda característica: busca o princípio natural, eterno, imperecível, gerador de todos os seres. A cosmologia não admite a criação do mundo a partir do nada. Ela afirma a geração de todas as coisas por um princípio natural, de onde tudo vem e de onde tudo retorna. Esse princípio é a physis. Muito bem. Então, uma característica importante da cosmologia, que é o estudo do cosmos, da natureza, de tudo que há na natureza. O segundo princípio diz que a cosmologia não admite a criação do mundo a partir do nada, que eram as explicações anteriores, né? Lá das visões místicas, né? dos filósofos anteriores, que eram filósofos, na verdade, poetas, escritores, pessoas simples que também faziam reflexões sobre a origem, né, das coisas, do mundo, escrevia textos em forma poética. Por isso, eles criavam muitas histórias e lendas, né? Porque eles faziam de uma forma sem muita preocupação. Já os filósofos pré-socráticos, por exemplo, já se preocuparam de trazer, então, uma explicação lógica, né? Sobre a natureza e todas as coisas que existem na natureza. Então, eles dizem que esse princípio é a physis. A physis é a causa natural, imperecível, ou seja, que não acaba, né? O que é imperecível? Perecível é o que acaba. Um alimento perecível, uma fruta perecível, ela se desfaz, né? O imperecível não se desfaz, da existência de todos os seres e de suas transformações. A physis, ela não pode ser conhecida pela percepção, pelos sentidos. Quais são os sentidos, né? Aquilo que nós pensamos, aquilo que pensamos, descobre ao indagar a causa da existência e da transformação de todos os seres percebíveis. Então, a physis não pode ser conhecida só pela percepção. Ah, eu acho, o que seria a percepção? Eu vejo algo e acho que é aquilo que eu estou vendo. Nem tudo o que vemos é realmente o que vemos, o que estamos enxergando, não é verdade? Já pararam para pensar que nem tudo o que vemos é o que pensamos ver? Eita, professora, só está complicando, hein? Então, a physis é entendida como princípio, causa primordial da existência, também a transformação das coisas naturais e o conjunto organizado de todos os seres naturais ou físicos. Físico, o que é físico? Algo tocável, né? Algo que a gente consegue tocar, algo que a gente consegue ver e tocar. É físico, é real, certo? O mundo físico, tudo que nós conseguimos enxergar e tocar. E os filósofos buscavam, então, compreender esse mundo físico, essas coisas que são, além de perceptível, também vai além de só percebermos, né? Ela tem o quê? Ela tem ali uma forma organizada, né? Ela se transforma, a physis, né? É, então, o princípio
primordial dessas coisas, desse mundo real. A terceira característica afirma que a physis seja imperecível, porque ela dá origem a todos os seres infinitamente variados e diferentes do mundo, que são perecíveis ou mortais. A physis é imortal e as coisas físicas são mortais. Agora eu vou parar um pouquinho aí para a gente pensar um pouquinho mais sobre isso. Deixa eu tomar uma água aqui. A garganta vai só piorando, em vez de quando esquentar, melhorar, vai piorando. Então, queridos, quer dizer isso, professora? A physis é imortal e, ao mesmo tempo, ela é mortal? Sim, nós sabemos como a physis, né? Ela é imperecível, porém, nós sabemos que há materiais, elementos perecíveis, que morrem, né? Por exemplo, a uma árvore, né? Os seres vivos vegetais, por exemplo, eles são perecíveis, eles morrem, né? Agora, o princípio da criação de uma vegetação, de uma árvore, por exemplo, é imperecível. Então, a physis tanto é o imperecível quanto o perecível. É mortal ou imortal? Nós sabemos que a natureza, tanto seres vivos, vegetais, animais e homens, somos mortais. Né? A nossa carne, ela volta ao pó. As árvores, assim como ela nasce, cresce, desenvolve, né? Produz, também morre. Os animais, assim como os seres vivos. A physis, para os filósofos, é o princípio de todas as coisas. A cosmologia buscava compreender, entender essa physis, que dá origem às coisas imperecíveis ou perecíveis. Certo? Ah, está meio confuso, professor, não estou conseguindo entender. Calma que a aula não acabou ainda, não. Vamos para a tela e vamos continuar trazendo esses conceitos. Vamos ver as próximas características da physis, né? Afirma que, embora a physis seja imutável, os seres físicos ou naturais gerados por ela, além de serem mortais, também são mutáveis. Mortais porque morrem. Mutável porque muda. Imutável porque não muda, quando não muda. Então, os seres vivos são mortais e mutáveis. Como os seres vivos estão em contínua transformação, somente assim como a natureza e os homens, né? E os animais, estamos em constante transformação. Isso mesmo, estudante, nós nos adaptamos ao ambiente, adaptamos à sociedade, né? Por isso que somos seres em transformação. E o mundo está numa mudança contínua, por isso perder sua forma, sua ordem e sua estabilidade. Aliás, sem, por isso, perder sua forma, né? A physis é o que dá que é a origem das coisas. Ela não pode perder sua forma, né? Porém, nós estamos em constante transformação. Qualquer tipo de mudança se diz em grego kinesis, que é o significado de movimento. As coisas naturais se movem ou são movidas por outros. E o mundo está em movimento ou transformação permanente. A Terra, em si, ela movimenta o tempo todo. Vocês sabem que a Terra gira, não é o Sol que sai do lugar. É a Terra que movimenta. Acho que nós só estamos vivos porque a Terra movimenta, né? Por isso nós temos dia e noite, né? Então, ela faz um movimento de 24 horas, um movimento de translação. E tem um movimento que gira 365 dias, que é o movimento de rotação ou vice-versa, né? Vocês que estudam geografia aí lembram do movimento que a Terra faz, que dura um dia, 24 horas, e o movimento que ela tem uma inclinação num período do ano
Então, a Terra está em constante movimento. Nesse período, eles nem sabiam, né? Nem tinham essa informação. O movimento das coisas, do mundo, chama-se devir, que é o que o devir, né? E o devir segue o quê? As leis rigorosas, que é o pensamento, né? Que o pensamento conhece. Essas leis, elas mostram que toda mudança é a passagem de um estado ao seu contrário. Dia e noite, claro e escuro, quente e frio, seco e úmido, novo, velho. O devir, então, são leis. E essas leis mostram que toda mudança também é a passagem de um estado para o outro. Certo? Pequeno, grande, bom e mal, cheio, vazio, muitos, vivo, morto, sentido inverso. Então, o devir é também um estado de mudança ou o contrário. Essa passagem obedece às leis determinadas pela física. Vamos ao segundo tópico, falando então sobre a física e a causalidade, que é o elemento primordial que dá origem às coisas, né? Os pensadores pré-socráticos, né, os filósofos ali que antecederam Sócrates, né, século 7 a.C., 7 e 5, o foco da busca desses pensadores era entender a origem das coisas, da causas ou causalidade das coisas, da inteligibilidade ou inteligência, o princípio que está na origem da realidade das coisas. Estudante, eu não quero levar vocês assim, a uma reflexão muito profunda, que precisa ter muita preparação para isso. Mas se pararmos e formos pensar como esses homens aí nesse período, em que não havia informação, não havia ciência, textos escritos, enfim, para explicar, nós ficaríamos loucos, né? Loucos, porque se formos pensar sobre a origem do universo, até que ponto vai todo, né, o universo, a galáxia, os planetas, onde se existem outros seres vivos ou não, né, por que morremos, para onde vai, quem foi que nos criou, nós temos as explicações bíblicas, que é o que nos acalma, né? Mas se fôssemos pensar mesmo profundamente, ficaríamos doidos, né? Quase loucos. Então, esses filósofos tiveram aí essa capacidade de pensar e buscar resposta, então, sobre a origem, né, do universo, das coisas. Eles buscou explicar a origem de uma realidade. Para os primeiros filósofos, então, encontrar um nexo causal natural, relacionar o efeito a uma causa natural que antecede e o determina. Nessa busca do deve haver uma causa natural primeira ou última. Então, é bem conflitante pensar então sobre a origem das coisas, das causas primeiras ou a última. Então, precisamos ter cuidado ao estudar esses textos, né? Ter então, por isso que não entramos ainda nos pensamentos específicos de alguns filósofos, porque precisamos ter esses conceitos aqui iniciais. Os pensadores pré-socráticos estavam preocupados com o quê? De encontrar o princípio, que é a arché de todas as coisas. Desse princípio seria possível explicar o que existe no universo, certo? Então, eles eram como se fossem, né, aqui investigadores para buscar entender aí todo esse contexto. Além de estar presente em todas as coisas, essa mesma arché seria uma atividade, uma força dinâmica que, em conformidade com sua força e ação, dava origem à variedade de fenômenos naturais. Chegamos de novo na questão da preocupação, então, dos fenômenos naturais, né, Dante? Mas como assim, professora?
que os fenômenos naturais é o que está à nossa volta, né? Que é o que move a nossa vida. Nós precisamos de quais fenômenos naturais que podemos dar como exemplo? A chuva, né, é um fenômeno natural. Porém, a chuva em excesso causa o quê? Causa aí muitas mortes, né? A chuva em excesso, alagações, barragens estourando. Então, veja que a natureza ela tem um equilíbrio. Quando ela ultrapassa desse equilíbrio, já causa danos ao ambiente, à natureza, às pessoas em si, né? Então, esses fenômenos que ocorrem na natureza, nós, né, hoje os cientistas buscam o tempo todo compreender. Por que dos furacões, por que dos tsunami, né? Tsunami, que é aquelas ondas gigantescas que chegam até o litoral e saem carregando tudo, derrubando tudo, né? Já pensou esses fenômenos ocorrendo num período em que não tinha explicação científica? Agora não. Os cientistas conseguem, por meio de instrumentos, equipamentos, prever furacões, prever tempestades, no qual a gente consegue preparar, né? Se preparar. Então, são esses os fenômenos que eles buscam, né? Compreender, que é o que está à nossa volta, o que move a nossa vida, é a natureza. Né, dia e noite, se está muito quente, nós estamos passando agora o quê? Onda de calores, né, que também implica em fenômenos aí devastadores, como a seca de rios, morte de animais, pessoas tendo que mudar de lugar para procurar água. Então, observa, né, observamos aí que tudo isso implica, quando sai de um equilíbrio, implica em danos na natureza e em nós mesmos. Então, por isso que nós temos que ter consciência dessa natureza, desse ambiente, em que muitas vezes nós usamos de forma desordenada, desorganizada, devastamos e depois vem as complicações, né? E aí, causando danos a nós mesmos, certo? Então, vamos lá, vamos continuar aqui, fechando esse conceito. O que eles queriam, né? Os filósofos queriam evitar uma regressão ao infinito, ou seja, postular a existência de um elemento primordial, ponto de partida de todo o processo. Essa noção do princípio, de novo, é a quê? Princípio das coisas, né? Está vinculada à preocupação desses pensadores em buscar uma explicação mais profunda da realidade, mediante um princípio, elemento natural que permeia e unifique toda a realidade. Podemos já partir desse período aí, queridos, perceber já o princípio ou início da ciência. Eu sempre falo que a filosofia é o princípio, né, de todas as áreas de conhecimento, de todas as ciências. A filosofia está em todas as ciências, seja a matemática, as pesquisas na área da linguagem, as pesquisas na área da química, da física. Inicia com a filosofia, mas qual é o campo de atuação da filosofia? É o pensamento, a reflexão, a dúvida, o questionamento. Então, podemos dizer que, nesse período em que esses filósofos já tinham essas indagações e essa preocupação de explicar a natureza por meio da razão, já era, então, a ciência, o início da ciência. Os primeiros filósofos fizeram o quê? Duas grandes mudanças em relação ao passado. Vamos ver quais são. Tentaram entender o mundo com o uso da razão, sem recorrer à revelação, sem recorrer ao conhecimento mítico ou religioso, ou tradições, né? A oralidade das tradições. E também estimularam as pessoas à atitude de pensar, servindo-se a sua própria razão.
Muito bem, então, dois princípios aí muito importantes que os filósofos trouxeram à tona. Aí muitas vezes as pessoas falam que muitos filósofos mesmo, outros teóricos de outras áreas de conhecimento dizem que a filosofia não serve para nada. Mas como assim, professora? Isso mesmo. Se foram eles que deram início para nos colocarmos na condição de seres superiores, no sentido de que temos razão, pensamento. Nós somos os seres superiores da natureza, porque dominamos pensamento racional, dominamos a linguagem. Sem dizer que a linguagem, pessoal, é algo que não é, poderia dizer, inato, não. A linguagem, que essa capacidade que nós temos de se comunicar por meio da fala, da oralidade, só pertence aos seres humanos. Os animais não conseguem desenvolver. Eles têm uma forma de se comunicar diferente, por gestos, gritos, em movimentos, mas eles não desenvolveram a fala. Por quê? Não têm capacidade de raciocinar, de pensar, certo? E a linguagem ela é adquirida por um meio de cultural, certo? Perceberam que os bebês não falam? Então ela não é inato. Nós não nascemos falando. Só falamos porque vemos outras pessoas, ouvimos outras pessoas falar. Então é importante também ter aí esse conceito, né? Que a linguagem ela é cultural. Por isso que há uma diversidade de línguas. Se quem nasce no, num, num país norte-americano vai falar o inglês. Quem nasce nos países aqui da América Central vai falar o espanhol. Ou na América do Sul, vizinhos nossos aqui é o espanhol. Nós falamos o português, né? A língua portuguesa, porque fomos colonizados pelos portugueses. Quem nasce na Espanha fala o espanhol. E os países aqui que falam espanhol foram colonizados pelos espanhóis. Enfim, a língua ela é cultural, por isso que há uma diversidade de língua. Onde um cidadão nascer, enquanto bebê, ele vai falar aquela língua, mesmo sendo filhos de pais brasileiros, vamos supor, né? Se não falar o português, eles não vão aprender. Muito bem, voltando para a tela, já quase fechando a nossa aula, já temos aqui alguns slides, fechando esse conceito. Muito bem, então, super importante, né? Esses dois termos aqui, que os filósofos, então, trouxe, né, para a filosofia, essas duas indagações aí importantes para, então, o início, né, da ciência. A filosofia nasce, então, como um saber aberto, em construção intersubjetiva. O diálogo, a discussão, o debate, as argumentações são características fundamentais desse novo saber, que é a filosofia. Assim, logos, temos o grego, né, o termo grego, logos, que já falamos em outra aula, que traduzido quer dizer o quê? Discurso racional, ou seja, consciente, por meio da razão. Esse termo também é diferenciado de mitos, que é a narrativa poética, né? Os poetas gregos narravam lá os mitos, as lendas, explicando lá como surgiram os deuses, né? Então é diferente. A narrativa logos é por meio do discurso racional. E a narrativa mitos é algo subjetivo, criado, né? Textos poéticos. Os primeiros filósofos eram que naturalista ou fisiológico, né? Fisiologos, não fisiológico. Buscavam a razão de ser da realidade, a partir de um pensamento racional aplicado sobre a realidade. Buscava, então, verdadeiro entendimento sobre as coisas. O discurso emerge, então, o discurso racional, o crítico, argumentativo, subjetivo, que é parte das nossas subjetividades,
O discurso ele vai ser de acordo à realidade de cada ser, né? A superação, então, a discussão racional. Então, todos nós somos capazes de fazermos discursos, argumentos e reflexões críticas por meio da racionalidade. Buscar o logos é, então, um princípio da inteligibilidade, ou seja, é através da razão, da racionalidade, que move o mundo, razão e racionalidade. Eles pressupõem, então, uma harmonia no mundo. É justamente a expressão grega, que a expressão grega designa, né? Cosmo, mundo natural. Ou seja, a ordem, uma ordem por princípios racionais e inteligível, nas quais percebe uma ordem hierárquica, em que alguns princípios estão na base. A falta de ordem, de organização da matéria, é conhecida como caos. Então, o mundo, para que o mundo possa ser conhecido pela razão, é preciso, então, princípios racionais, inteligível. Assim, pode-se fazer ciência, pode-se explicar o mundo por meio da racionalidade, o cosmo, né? O cosmo é isso aqui, ó. Que é o estudo, né, da cosmologia, estudo da origem do mundo. Daí resulta a expressão cosmologia, que é a reflexão, estudo e explicação de todo o processo natural que funciona, né, que faz funcionar o universo. Muito bem, estudante, acho que essa aula foi bastante legal, trouxe muitas explicações aí sobre alguns conceitos da filosofia, como a physis, a arché, certo? E vocês compreenderam que os filósofos pré-socráticos, eles buscaram, então, estudar, então, a relação do homem com o mundo e a origem da natureza e todos os fenômenos da natureza por meio da racionalidade, ou seja, pela razão ou logos, né? Então, foram conceitos importantes que vocês aprenderam nesta aula. Essas são as nossas referências. Obrigado pela atenção. Continue estudando, fazendo anotações. Façam pesquisa também, se precisar, aí dessas palavras principais da nossa aula, para vocês continuarem aprendendo e aprofundando aí os conhecimentos. Obrigado pela atenção e até a próxima aula.